Fala pessoal, beleza? Sejam todos bem-vindos ao último vídeo da série Infinity Pro, que foi uma série que eu fiz ali algumas configurações, né, de plano de voo, sobre um pouco sobre combustível, cartas, né, alfabeto fonético. E agora a gente vai fazer um voo aqui saindo do aeroporto de Confins, com destino a Brasília, seguindo a rota, né, que a gente fez durante a série, beleza? Hoje o vento está para decolagem aqui da 3-4, embora tá com dois nós, né? Então a gente vai usar a 3-4 para decolar, tá certo? E eu vou fazer aqui uma espécie de uma brincadeira, né? Como se tivesse um controle, tá nos orientando durante todo o nosso voo, beleza? Então, uma fonia bem parecida com o que a gente usa no X-Plane, tá? E também um pouco parecida com a fonia real, tá certo? Então, antes, né, da gente iniciar, o nosso plano está montado. Vamos fazer a aproximação lá em Brasília na 11 da direita, beleza? 1-1 direita com aproximação ILS Zulu. Da 1-1 direita. Nosso combustível para este voo vai ser de 6,6 toneladas, mais ou menos. Passageiros, 10,5 toneladas, 138. Carga, 3 toneladas, tá? Então, esse aí é o nosso combustível. Já coloquei aqui a minha altitude, 340 vai ser o nosso voo. Vamos decolar da 3-4, nosso heading 3-4-0. E a minha V2 aqui podia ser até 140, né? Botei ele em 150, a gente tem uma folguinha aí de 10 nós, tá? Já tá ligado aqui uma boa parte, né, do nosso acionamento. Set built, no smoke, nav lights, só faltando ali a beacon. Então já vou configurar aqui, ninguém em aproximação de Confins. Então a gente está bem tranquilo. Então vamos entrar aqui na cabine para a gente iniciar a nossa conversa com o controle. Já estou aqui conectado na frequência. E vamos começar da seguinte forma. Solo Confins, boa tarde. Aqui é o Gol 2019, no gate 110. Solicito autorização para Brasília no nível 340. Gol 2018, boa tarde. Plano de voo recebido, aguarde cópia número 1. Vai aguardar a cópia número 1, Gol 2019. Enquanto a gente aguarda a cópia, terminaríamos aqui algumas coisas na aeronave. E o controle chama o Gol 2019. Gol 2019, está pronto para cópia? Gol 2019, pronto, cópia. Está autorizado instrumentos para Brasília no nível 340. Plano de voo conforme enviado. Pista para decolagem vai ser a 34, saída Torux, 1 Alfa, transição Sidol. Transponder 2000, coteje. Gol 2019, autorizado. Instrumentos para Brasília no nível 340. Rota conforme plano de voo. Decolo da 34, saída Torux, 1 Alfa, transição Sidol, transponder 2000. Gol 2019, cotejamento está correto. Chame quando push e acionamento. Chamará quando push e acionamento o Gol 2019. Então, beleza. Já está quase pronto também para o nosso pushback e acionamento. Vamos ver se não tem, né, ninguém aqui atrás. E a gente chama a torre novamente. Torre não, solo, né?
Solo, aqui é o Gol 2019, pronto para pushback e acionamento. Gol 2019 está autorizado push e acionamento. Vire a aeronave com cauda à esquerda. Chame quando pronto, táxi. Gol 2019, autorizado pushback e acionamento com cauda à esquerda. Chamará quando pronto, táxi. Então, beleza, já estamos prontos para o nosso pushback. Tudo certo. Então vamos lá. Pushback está autorizado, né? Então, Vehicle Lights on, vamos iniciar o nosso pushback, motor número 12. Ladies and gentlemen, I'd like to ask you to direct your attention to the monitors above as we review the safety procedures. Even if you're a frequent flyer, please give it your full attention. Thank you very much. When the seatbelt sign illuminates, you must fasten your seatbelt. Insert the metal fittings one into the other and tighten by pulling on the loose end of the strap. To release your belt, lift the upper portion of the buckle. We suggest that you keep your seatbelt fastened throughout the flight, as we may experience turbulence. There are several emergency exits on this aircraft. Please take a moment now to locate your nearest exit. In some cases, your nearest exit may be behind you. If we need to evacuate the aircraft, floor-level lighting will guide you towards the exit. Doors can be opened by moving the handle in the direction of the arrow. Each door is equipped with an inflatable slide, which may also be detached and used as a life raft. Oxygen and the air pressure are always being monitored. In the event of a decompression, an oxygen mask will automatically appear in front of you. To start the flow of oxygen, pull the mask towards you. Place it firmly over your nose and mouth, secure the elastic band behind your head, and breathe normally. If you're traveling with a child or someone who requires assistance, secure your mask on first, and then assist the other person. In the event of an emergency, Flap please 5, assume the bracing position flaps as displayed. 5 degrees. A life vest is located in a pouch under your seat or between your armrests. When instructed to do so, open the plastic pouch and remove the vest. Slip it over your head, pass the straps around your waist, and adjust at the front. To inflate the vest, pull firmly on the red cord, only when leaving the aircraft. If you need to refill the vest, blow into the mouthpieces. Use the whistle and light to attract attention. Your seat cushion can be used as a flotation device. Pull the cushion from the seat, slip your arms into the straps, and hug the cushion to your chest. We remind Aguardando you that aqui a this is discussão a do non-smoking flight. Tampering with, disabling, comissário. or destroying the smoke detectors located in the laboratories is prohibited by law. You'll find this and all the other safety information in the card located in the seat pocket in front of you. We strongly suggest you read it before takeoff. If you have any questions, please don't hesitate to ask one of our crew members. We wish you all an enjoyable flight. Terminou. Chamar o solo novamente. Solo, aqui é o Gol 2019, está pronto para o táxi. Gol 2019, autorizado táxi via Foxtrot 2, Alfa Hotel, chame no ponto de espera da 34. Gol 2019, autorizado táxi via Foxtrot 2, Alfa Hotel, chamarei no ponto de espera da 34. Então vamos embora. Teste de comandos ok, flap setado. Pedi autorização táxi aqui também, né, para ficar legal.
Táxi via. Alfa agora. Hotel. A gente olha se não tem ninguém, né, vindo na aproximação. Vamos pedir primeiro aqui a autorização de decolagem do Unicom, depois a gente pede pro online, né? Departure Norte. Agora a gente passaria, tá, para torre, né? Solo passaria a gente para torre. Gol 209, chame torre na frequência. Então, chamará a torre na frequência, o gol 209. Torre, boa tarde. Aqui é o Gol 2019 no ponto de espera da 34. Gol 2019. Decolagem autorizada. Vento de 280 com 2 nós. Ajuste 1016. Gol 2019, decolagem autorizada, ajuste 10016. Vamos ter que alinhar, né? Tripulação, preparar para a decolagem. Então vamos lá. Ventinho fraquinho, dois nós, não vai atrapalhar muito. Vamos embora. Dá potência aqui devagarzinho. Crosscheck.
positive rate. Gear up. Flaps 1 degree. Gol 2019, sua decolagem foi às 1:02 da hora. Chame frequência approach. Gol 2019, troca de frequência autorizada, grato. Até a próxima. Flaps up. Vamos lá, né? Approach. Boa tarde, aqui é o gol 2019, decolado de Confins, com direção Brasília. Passando agora no nível 070. Gol 2019, suba direto Seadol para o nível 340 sem restrições. Gol 2019 vai subir direto Seadol sem restrições. Vamos subindo 240, diminuir esse VS aqui um pouco. Então nós vamos direto Seadol, né? Então a gente põe aqui Seadol, pronto. E a gente mata esse Torux aqui. Ladies and gentlemen, you may now move around the cabin. However, we always recommend to keep your seatbelt fastened while you're seated in case we encounter. Controle mandou, né? Subir direto Seadol, então a gente já está na proa de Seadol. Vamos subir direto para o 340. Depois a gente sair do controle approach e entra controle centro. A gente já vai dando uma olhada aqui no vento. Brasília está vento variável, variando de 2 nós VRB. Então, pouso na 1-1. Agora aqui está passando algumas aeronaves para pouso na 1-1 da esquerda. A gente vai seguir esse aí. Essas aeronaves, né? Lembrando sempre a todos, né, quem não é inscrito, se inscreva, deixe o seu like, ative o sininho para receber as notificações de vídeo. Dá uma olhadinha na playlist do canal e na descrição de cada vídeo, né? Sempre tem aí alguma coisa legal, bacana, beleza? E os tutoriais Aero Clube Voa Brasil, né, para quem
é iniciante e para quem também já tem um pouco de experiência, tá certo? Vou fazer aqui um resumo, né, dos vídeos Infinity Pro série. Já estamos aqui no último vídeo, né, da série. Vimos aí cartas, um pouco de alfabeto fonético, vimos um pouco de FMC, aproximações, RNAV e ILS, né? Basicamente coisas que a gente faz nos simuladores de PC, que você pode fazer também no Infinity, que não há problema algum, né? Chegando já aqui em CIDOL. Gol 2019, contato radar encerrado, chame controle centro na frequência, bom voo. Gol 2019, troca de frequência autorizada, grato, bom controle. E aí nós vamos agora entrar em contato com a frequência centro Brasília. Esse avião passar aqui. Controle Centro Brasília, boa tarde. Aqui é o Gol 2019, passando o nível de voo 220. Decolado de Confins com destino a Brasília. Gol 2019, boa tarde. Suba para o nível de voo 340. Reporte quando estabilizado. Vai reportar quando estabilizado no nível 340 o Gol 2019. Então, quando a gente chegar lá no 340, a gente reporta, né, para o controle centro. Estamos ainda no 240, passando 24 mil pés. A gente vai manter uma velocidade Mach aqui da aeronave mais ou menos 0,79. Botar ela para voar um pouquinho mais rápido, né? Vamos ver como é que tá aqui. Tranquilão. Passando nível 280, velocidade Mach 0,77, a gente vai para 0,79. Carregador tá aparecendo umas bolinhas aqui no cantinho direito. É meu carregador que fica conectado. 300 agora. Nível de voo, mantendo a subida. Vou aqui um pouco o VS, não tem problema.
nave agora mantendo aqui uma ground de 449, Mach 0.79. Lembrando, né, que a máxima do 737-800 é Mach 0.81, tá? Mas o ideal para voo era no 75. 0.75. Estou aqui um pouco acima do ideal e um pouco abaixo do limite, beleza? Que é 0.81. A gente vai botar na para voar no limite, né, pelo fabricante. Chegando no 340, a gente reporta ao Controle Centro Brasília. Lembrando, pessoal, que tudo que eu mostrei, tá, nos tutoriais, ficha de voo, né, link para aplicativo de combustível, tá tudo aí na descrição do vídeo, beleza? Dá uma olhada na descrição que tem o alfabeto fonético, as fichas. Teve um probleminha lá com o alfabeto fonético que eu não tinha percebido, mas eu já fiz a correção. Se você tiver interesse de baixá-lo, tá, já tá certinho. Centro Brasília, que é o Gol 2019, informo estabilizado no nível 340. Gol 2018, ciente, voo direto Docba, reporte no ideal de descida. Vai voar na proa de Docba e reportar no ideal de descida o Gol 2019. Então vamos seguindo aqui na proa de Docba. Docba está aqui. Quando a gente iniciar a nossa descida, a gente reporta, né? Essa aeronave que vocês escutaram o barulho dela, eu acho, né? Ela passou aqui. Quando ela passa, né, aqui em cima da onde eu estou, é mais ou menos aqui, ó. No, tem o VOR aqui, BSI, que tá bem próximo. É entre esse VOR e entre esse fixo aqui, ó. Então, ela, nesse ponto aqui, ela passa, bem aqui, né? Entre esses dois, entre esse. VOR, o fixo e no alinhamento aqui, ó, final já, ó, bem pertinho. Ela passa aqui mais ou menos a 5 mil pés. No alinhamento final aqui da 1-1 esquerda, na 11 left. Já pro pouso. E era um Airbus. E quando eu estou gravando na minha casa, que talvez vocês também escutam, né, os barulhos das aeronaves passando, é aqui, ó, nesse fixo aqui, ó, TOSEG, que já é o alinhamento da 1-1 direita aqui, ó.
a pouco vem outros. Aí como aqui tá vento variável, né? Vou pegar aqui no metade, tá vendo? O vento variável com dois nós, mas as aeronaves estão passando aqui. Para pouso na esquerda, né? Então, e provavelmente essa aeronave ela tá vindo aqui, Belém, essa região, Belém, São Luís, Teresina, Fortaleza, e elas estão fazendo o ILS Yankee da Uno esquerda, né? Outro tipo de ILS. Então, como a gente viu nos vídeos, né? E a Uno esquerda e a 29 direita é ILS Yankee, tá? Falei Y, né? Mas lembre-se do alfabeto fonético, beleza? ILS Yankee, e aqui é o Zulu, né? Que tá Uno direita e 29 esquerda. Então a gente já. Próximo aqui de Docba. Deixa eu pegar o D aqui. Mais ou menos faltando 120 milhas a gente desce. Vamos indo, daqui a pouco a gente desce. Quando chegar em prove, a gente passa pro controle approach, Brasília. Faltando poucas milhas agora para nossa descida. Vou deixar aqui já para a gente não esquecer de reportar também aqui no Unicom. Como é que tá aqui o ajuste do altímetro? 1.0, 1.8. Todo mundo aguardando, né? A atualização do HD. Mapa HD do Brasil, vamos ver se sai ainda esse ano.
Eu acho que sai, hein? Já esperamos muito, né? Eu acho que sai. Mais ou menos daqui 50 milhas a gente desce. Pois quem quiser copiar esse plano aqui, ó, só anotar, tá? Anota aí, ó. Planinho. Dá um print na tela, anota. Vai fazer a mesma rota. Combustível 6,5, tá? Alternando com fins. Cento e cinquenta milhas, 34.000 pés, 3 vezes 3, 9, 90, 3 vezes 4, 12, 104 milhas. Desce ali pela 120, a gente vai descendo devagarzinho, sem muita pressa. Que vamos. Os piloto aparece as manchas, será que é do sol?
chegando em prove. Daqui 10 milhas a gente desce. Outra aeronave aqui. Boeing. Centro Brasília, que é o Gol 2019, já no ideal de descida. Gol 2019, chame controle approach na frequência. Bom pouso. Até a próxima. Gol 2019, vai chamar controle approach. Grato, bom controle. Vamos descer. Descer com uma razão aqui de 2000, né? Controle approach. Aqui é o Gol 2019, decolado de Confins, destino a Brasília, agora no ideal de descida. Gol 2019, boa tarde, né? Vou ir direto na proa de Mópida. Desça restrito ao nível 100. Gol 2019 vai voar na proa de Mópida, descendo restrito a um nível 100. Gol 2019, prepare ILS Zulu da 11 direita. Gol 2019 vai preparar o ILS Zulu da 11 direita. Então, beleza. A gente vai descer direto, Mópida. Há algumas vezes, tá, pessoal? Só para vocês sabem, às vezes ele manda, né, daqui da minha posição, voar direto Lúvila, beleza? Voar direto para cá, ó. E aí a gente não passa aqui por essa perna do vento, basicamente, aqui, tá? Por que que é restrita ao nível 100, né? 10 mil pés. Porque aqui nesse fixo tem uma restrição de altitude. Beleza? 10 mil pés. A gente vai seguir o plano aqui, ó, tranquilo. Lá no, lá no, na nossa decolagem, a gente
no controle approach, a gente foi, né, direto para Sidol, então aqui a gente vai fazer a chegada normal. Deixa eu só reduzir aqui um pouco agora a minha velocidade, já passando ali do 28 mil pés. A gente vai reduzir aqui para 250. Vamos passar ainda, né? Nível 280. Descer então, ele falou restrita ao nível 100. Então vamos colocar aqui restrita ao 100. Reduzindo agora aqui para 250. Não temos ainda Brasília aqui. Mil pés passando, nave mantendo bem aqui os 250, sem necessidade de spoiler. Passando o nível 180, pode diminuir aqui um pouquinho o nosso VS.
vai levar agora a nossa altitude aqui para baixo. Só que nós vamos manter aqui os 10 mil pés. Senão eu consigo fazer minha aproximação lá. Então, vou botar aqui 4 mil. Já tá com o piloto automático desligado aqui nessa altitude. E aí, como o controle for para a gente manter restrito, a gente vai manter agora aqui os 10 mil pés, passa faltando 6 mil pés ainda. E a gente tem uma restrição ali também de 220 nós, então a gente reduz aqui para 230 por enquanto. Já vamos colocar um flap 1 aqui, espera ela reduzir mais. Conferir esse metar, né? Acho que o metar. Uma coisa. Flap 1. Flaps 1 degree. Spoiler armado. Aqui 12 mil, reduzir agora 220 nós, 210 nós, a gente já economiza tempo aqui. Vou botar um flap 5. Flaps 5 degrees. Segurar aqui os 10 mil pés até passar ali do fixo. A gente já vai aqui formar nossa entrada, né? Cadê? Brasília. Vamos no direita. Estamos vindo na base da direita. A gente vem aqui e ele é. Aqui no Infinity a pista ali tá como GPS, mas é ILS, tá? Mantém esses 10 mil pés. Reduzir aqui para 200 nós. Só até passar do fixo.
Fixo aqui BR-046. Minuto. Beleza, vamos descer. Gol 2019, desça restrito a 7 mil pés na proa de Lúvila. Então vamos descer. Restrito a 7 mil. Make sure your seat backs and tray tables are in their full upright position. Make sure your seatbelt is securely fastened and all carry-on luggage is stowed underneath the seat in front of you or in the overhead bin. Lights on. Thank you. Beleza. Gol 2019. Reporte quando estabilizado. Final da 11 direita. Ajuste 10 18. Vai reportar quando estabilizado. Final no ajuste 10 18. Reduzindo aqui mais um pouco, 180 nós. Flaps 10 degrees. Reduzindo, flap 10 já. O controle falou pra gente só reportar quando estabilizado, né? Como é que ele podia me passar logo pra torre, né? Quando eu tiver estabilizado assim, eu não precisava reportar. Vamos lá, gol 2019, quando estabilizado no ILS da 11 direita, chame torre na frequência. Gol 2019 vai chamar torre na frequência quando estabilizado no ILS da 11 direita. Grato, até a próxima. Então ele já nos autorizou a trocar de frequência assim que estabilizado, e aí é onde a gente vai também reportar a nossa final. Agora aqui, vamos reduzindo. Dá
uma seguradinha aqui que ele tem um fixo para a gente manter 5.500. Flaps 15 degrees. 15. Gear down. Gear down. Reduzindo. Flaps 25 degrees. Flaps 30 degrees. Torre, boa tarde. Aqui é o Gol 2019. Final baixado e travado. Gol 2019, pouso autorizado na 11 direita, ajuste 1018. Land lights on, spoiler armado, guia down, flap fora, tripulação preparar para o pouso. Tá na mão. Fifty.
landing spoilers extended. Ladies and gentlemen, for your safety and comfort, please remain seated with your seatbelt fastened until the captain turns off the fastened seatbelt sign. This will indicate that we have parked at the gate and that it's safe for you to move about. At this time, you may use your cellular phones if you wish. Please check around your seat for any personal belongings you may have brought on board with you. And please use caution when opening the overhead bins, as heavy articles may have shifted around during the flight. Spoilers retracted. On behalf of the entire crew, I'd like to thank you for joining us on this trip, and we're looking forward to seeing you on board again in the near future. Have a pleasant stay. Gol 2019, seu pouso foi às 14 da hora. Livre à esquerda na Foxtrot ou na Echo Echo. Chame solo na frequência. Gol 2019 vai livrar à esquerda na Echo Echo. Chamar solo na frequência. Grato. Flaps 2 degrees up. Solo, boa tarde, aqui é o Gol 2019. Solicito autorização táxi para o parking. Eu nem reportei final, né? Gol 2019, táxi via Kilo, Lima 4, gate 14. Vai taxiar via Kilo, Lima 4, gate 14, o Gol 2019. Esqueci de reportar aqui no Infinity, mas reportei no controle, né? Taxiando aqui via Kilo. Deixei até prontinho aqui, era só clicar aqui no 11R. 11 da direita, né? Vou botar uma ponte aqui, rapaz. Vou botar aqui o speed em 100. Bateria chegando no final. Bem que tá no final do pouso, né? Foi minha bateria, tá, pessoal? Que deu aí o sinal. Talvez gravando assim, alguém tá assistindo, pensa que é no próprio aparelho, né? Então vamos aqui. Lima 4. E ali na frente tá o nosso gate 14.
Acho que esse gate aqui nem é o 14, não, mas tá bom. O importante é chegar, né? Dá uma olhada aqui de fora, como é que tá meu alinhamento. Chegamos, até que enfim, né? Vamos aqui desligar então nosso motor número 1, motor número 2. No smoke, set builds off, beacon lights off, nav lights off. Solo Brasília, aqui é o Gol 2019, informa motores cortados. Gol 2019, ciente, grato, até a próxima. Ok, obrigado pelo serviço, grato, até a próxima. E assim, pessoal, se encerra mais um voo completo. E o final da série Infinity Flight Pro. Eu, com estes vídeos, tá, tentei passar aí algumas dicas, né, algumas orientações, conselhos, beleza? Tem algumas falhas, alguns erros, né? Normal. Acho que erros fazem parte, né, da vida de todos nós, e com os erros que a gente aprende, né? Então, se você for fazer algum voo e não der certo, tente de novo, tá? Não desista. Não desista do Infinity, é um excelente simulador. Né? Faça a simulação da forma certa que você vai perceber que ele tem o que oferecer, né? Ou seja, muita gente chama de jogo, né? E o Infinity é um simulador, tem uma boa diversão, né? E qual que é o objetivo, né, do Infinity? O objetivo é você decolar de um determinado aeroporto, né, até o seu aeroporto de destino, ponto A ao ponto B, fazendo todos os procedimentos de acordo com a simulação, né, baseado em voos reais, né, em voos também virtuais, né, de simuladores mais avançados. E o Infinity não perde, tá? Ele tem sim seu gráfico, tem sim suas limitações, né? Pois é um simulador de um aparelho, né, móvel. Então, a gente tem que ter essa consciência, né? E esperar, né, que ele melhore cada vez mais, beleza? Sei que muita gente que é pessoas mais novas, né, e quem está iniciando no Infinity agora, talvez não tenha uma visão como eu tenho, porque além da idade, né, também tem muito tempo que eu uso o Infinity. E também muita gente, né, muitos colegas aí que usam o Infinity há muito tempo, então viu, né, como o Infinity melhorou, desenvolveu, né. Atualização atrás de atualização, né? Então ele vem melhorando sim, tá? Ele não nasceu dessa forma, enfim. E a gente voava sem o modo global, que era bem limitado, e a gente se divertia bastante, né?
Fazíamos muita besteira, muita coisa errada, mas aí depois, conforme chegou o modo global, a gente começou a realmente se interessar, né, por voar no Brasil e buscar, né, as regras de voos no nosso país, né, na nossa região, que é bem mais fácil. Então a gente até para assistir vídeos, tutoriais que nos ensina isso, é mais fácil, né? Então realmente eu acho que quem tem essa visão que eu tenho, né, quem pensa dessa forma, vai entender perfeitamente o que eu estou dizendo. E para você que está iniciando agora, tá? Os tutoriais estão aí na descrição do vídeo. Assista, né? Não quer assistir aos meus tutoriais? Não tem problema, beleza? Assiste outros vídeos, né, de outros canais, e até vídeos de simulação real e alguns pontos. A teoria você pode aplicar aqui no IF tranquilamente, tá? Eu faço muita coisa dessa forma, muita coisa eu busco dessa forma, beleza? Então, espero que vocês tenham gostado desta série. Se inscreva no canal, quem não é inscrito, deixe o seu like, ative o sininho para receber as notificações de vídeo e até o próximo vídeo. Valeu a todos!